Okay, Maroochydore y lo que diga va y tuvo otra Maroochydore en eso y tuvo otra compañía por si público toma Maroochydore Liu funcionario de ya palacio gobierno de hakfora co presencia como son anti como son cagnen y en va Maroochydore presencia cagnen y en va Maroochydore en eso y tuvo otra compañía que ataca por el halo busca no atención va y a gabinete mapcoms ligado o caso projeto set box ba RTTL EPN ni ma ko ien be map coms hanesa 9 ba iha projeto refere tamane maka presensa ka ni ma fuli halo busta no apensaun ligado ka refere enune ohinmos parte map coms reafirma ona linia posisaun nomos lamenta saun bal ligado ho presensa ka ni ien ba tamba considera kata membro governo iha linia autoritari namos iha imunidade tamane iha buat balung ke persija hare molo to hena ba tamba iha mos palasi governo iha mos linia sefi maka primer ministro taur mator tamane balung sira hare konfirmane iha mi mai fila vale hekat para hodi bela halo balansu ba masaune nune iha onisori sari antiu korupsaun senyor Sergio Ornai nebese paha itu an informasi yang ligado ho presensa kak ni ni nama nune label khusus kala duvidas ia sosial ini lain ya okai dia flat orang dia kembali terbawa sila bahwa dokumen di Timor Leste ini in primer lugar akan agradece kata ke di SM News dele halo cobertura vai mandado buscas nomos apreensões, revistas e apreensões de Vema Kahalotiona, Ruka de Zira, dia 12, Toma e Loro Morseg. A Neseita Valsira, Rototo Tanekata, atribuições de competência da Comissão Anticorrupção e da Ninian Makato Halo, Kuazuba Samba e Serviço Autoridade Setor Justiça Ninian, Lilio, Procurador da República, no mostra Tribunal Sira, o Insama Makato Halo Execução. No garante que há a articulação do serviço Sira Bahia, decisões Sira Nevema que atufute no MOS, processo de investigação criminalidade Sira Nevema, Comissão Anticorrupção Alonso Nudar, órgão polícia criminal especializada, Nevema e Oni atribuições competência, lei número 8/2009, criação CAC Ninia, Rô Ninia, trâmites legais Sira Nevema, sai nessa sasuka to de halo articulação serviço comissão anticorrupção linien e realmente nessa orseik no dar nessa serviço ida na ve comissão anticorrupção halo para to halo execução vai ha mandado ordem tribunal linien na ve ha sai tamba iha processos valo na ve ha soro emanve comissão anticorrupção com autoridade órgão polícia criminal suspeita envolve o caso Romano B vai a prática crime e corrupção linha. Quando o serviço irá nem a comissão anticorrupção halo, serviço irá nem halo ho objetividade, halo ho princípio legalidade, lai a intenção subjetiva, ou insama catubele halo averiguação ida profunda, para tu bele atene hololos conava modus operandens crime neve cari que é marroma halo denúncia ou por delegações neve mas mai husi autoridade competente depois de halo validação vai neve e comissão anticorrupção exerce cair vai em minha função neve mas que nem ia exerce no dar nessa órgão polícia criminal especializada tuir poder policial de linha halo medidas sira relevante de livro o insama que halo recolha informação sira halo análise vai a documento sira e busca halo diligência sira to halo cumprimenta vai a legalidade sira e se for necessário halo medidas sira vai a buscas nomes revistas halo apreensão nomes detenção para to bele recolha meus de provas Roma relativamente a Bahia, caso Roma não vê, e ter suspeita,
ka ninia percurso lá o dedo que ele ia fazer investigação criminal da ninia. Ok, ba caso ida ne rasik estatuto mapcom hanesan orsej halo to saune hanesan saida mais menos fasin ka hanesan saida mais menos. Bom, ia neva ia nesse itabo sir hatane kata ia dia 12 leva ita halo na buscas revista no halo apreensão e detenção. Vai ser suspeito na rua neve e te suspeita que até ia indícios na vida natal que até que se ia participação vai ser crime e corrupção na Roma. Na vida Macalau, e te vou tirar até, né, quando vai ser caso seto box, na vida, e te vou tirar neurise, mas o equipamento se irá na vida doação, mas o cicina, e precisa de instalações se irá. Agora, a questão fundamental processo laudo da aquela e tehalo ela tanto e serviço de aprovisionamento e serviço de contratação to e adjudicação sira ou em sama que halo implementação projeto sira né to e terreno pronto e danema que tehalo no dar ne serviço investigação ou em sama que tu bele recolha notícia re con modus operandi em crime da linha halo averiguação sira para tu buka hatene lolos kona ba indícios de crime sira neve kare kita hare ka tak mosu tamba iha infrações roma neve mai husi agente ka ema neve ita suspeita ba iha prática de crime neve. Portanto, serviço sira neve ita halo iha dentro de trâmites legais, dentro de atribuições de competências, dentro de ordem coadjuvador neve mai husi instituição estadual neve. Então, hira neve kita halo hela exercício macaz para a tabela inclui bem a caso Horseik de Vemax Karik mal o convite ao vinte e cira toma que Ronan e cira hototo acompanha que está aqui está halo doni buscas domiciliari halo apreensões bem o objeto romano bem está suspeita é necessário para a tabela contribui bem o processo de investigação e possivelmente para a tabela promove a acusação e o Serviço Ministério Público nem não dá nessa titularização penal. Significa nessa suspeita, não é? Bom, ita se dá tá mão na vai fazer ita suspeita não dá nessa suspeita. Tu ir ordem na vez mais o Tribunal Distrital nem por orientações se dá claro a tu halo efetua apreensões bem objetivos se na vez e a ela posseca e a ela residência e a repressão serviços é manevê e está suspeita por de halo buscas domiciliária, halo apreensões, halo vaiha, medidas roma manevê e por sei que medidas neve maquita halo, e está halo duni, mandado domiciliário, está halo buscas domiciliário, e ao mesmo tempo halo apreensões vaiha objeto, e halo identificação, o vai ha pessoal né o devela mai confere halo confirmação vai ha objeto sirenbe equipa comissão anticorrupção Lilius especialista anticorrupção criminalidade vai combate a corrupção nele halo halo buscas de rapistas. Ok, contexto ele né idare kata busca nome uma corte halau ba ya gabnit ita parte relevante hanesan hala membro governo activo e permite que la lei for dalam prato bele usa maneira hanesan o seja ou ia dalam selo mas bem cita clarecedor depende ba ya ordem mandado tribunais de ninha sai for atuação ba ya comissão anticorrupção atu halo buscas domiciliários que halo apreensões bem objeto na be e te suspeita dela e a fatin que ia uma na be suspeito lor lor halo nem atividades pronto ele nem aqui te halo e te até nem muito bem que a constituição da república até nem com a órgão titular estado ninian órgão executivo sira órgão parlamento nacional sira ou entidades relevantes na be e a privilégio vai a imunidade. A Nessa afirma que era aceita na Constituição da República, artigo 114. Não é mais aceita no Código Processual Penal, artigo 130. Até ela que ataca,
Iha imunidade no prerrogativo sira. Então, sira que nehoto ita halo iha dentro de medidas legais, tu ir retramte legais sira, e horse ita halo medidas buscas, revistas, halo apreensões, vai objeto na vez, tribunal race decreta, e foi instruções, da autoridade e órgão polícia criminal nessa comissão anticorrupção para tohalo buscas e revistas. Ita halo idane. Ita halo assegura com nova legalidade. Agora, ita la halo detenção, tamba sidau orang idane mai, se ihade te vinco, halo buscas, halo revistas, halo apreensões, vai objeto, no vema que ita suspeito, carik atau tulun di utang, ia proses investigação criminalidade no vema, Comissão Anticorrupção, o Halo, e Ramuto com a Autoridade Judiciária, exatamente o Ministério Público, de UCI, no dar titular ação penal, o Procurador Titular para a tabela Halo Coronação, o Insema que a Halo Medida Sira, relativamente a Ia, decisões, decisão no Vema que maior na UCI, Tribunal e a primeira interrogatória, no Vema que lá Ia, dia 16, Ia Sábado Liba. Ok, hoje sou dizer declaração hoje parte relevante lido mapcoms leve uma corte que é tan situação da né até de cada presença it pode ser né hanesan so force lolos tem que polícia ninia natureza serviço policial mas que da né dona vai ir a que medidas zida mais suaves vai ir a que medidas zida mais repressivos para tu vela a tua Quando cumpre vai ir mandado Sirenebe, tribunal, sai a decreta ONU, sai a nessa ordem concreta vai ir a situação ida. Então, o também tribunal linha a decisão prevalece, vai ir a caso concreto Sirenebe, e ita sobre a halo, coopera no halo, decisão vai ir a ordem comandado Sirenebe mais tribunal. Então, significa ida nebe maca cac halo, né? La ohela tu general no baseia ba ordem hosi tribunal line la iha decisão ida na ve órgão polícia criminal halo iha pretensia boa tira subjetiva iha dit iha trâmite sira con a objetividade ho legalidade para tu nu ne bele cria legalidade legitimidade no legalidade se la iha ida ne ita la iha po confiança e te lavele halos a san ho subjetividades. E te respeito vai a direitos humanos, que te fo liberdade, mas e a direitos liberdade, e a mons restrições valo neve, vai hira e tenia estatuto rasi, behira constituiu na vai a arguido e suspeito, com certeza e a neita e a restrições, que tem a limitações, batassa, que bebassa, então e a ne, cabe vai a autoridade selo, minha competência, a tua lotação. É concretamente e é nessa situação você atuação órgão polícia criminal especializada ali você ninha especialista anticorrupção carlini halo atuja e é ela trâmites legal constituição e tem lei processual penal linha então ita halo ida né com conformidade significa ia loron da você né serviço toma né né pa cabe a competência de cada um então mesmo lá reba ita né assumir a cargo será mas nem lá re para a nessa realidade ordem né bem mas mais até te catac halo buscas halo revistas halo apreensões e refatem suspeito ninguém então categoria suspeito né ordem mais hoje tribunal baseia vai ha decisões do BMA com decisões, primeiro interrogatório, tribunal de linha, e foi mandado vai ao tribunal até executar. Sou ida, né? Se a Maruma lá satisfaz sua decisão, e é dalam próprio a tua recorde. Halo impugnação, halo habeas corpus, e é dentro de trâmites legais no BMA que é. Se revela usa, se revela direito. Comissão Anticorrupção, halau nia função, tamba atribuições de competência nive lei fo. La bo emaruma ninia, la halo perseguição,
lahalo atuação fora russi ordem não vem a fazer a legalidade ordem não vem autoridade competente halo pronunciação quanto a base vai ir a nevoto na comissão anticorrupção de hoje na equipe halo buscas a fatenton nessa aí a palácio do governo não vem senhor ministro halo no serviço e a fale e a serviço selo não vem e a federação de futebol não vem a serviço de Lourenço, servimos a Lourenço, senhor ministro, e não temos a residência de ver e a coloca de teta, que está a Nia, a Lourenço, serviços além de a nessa cidadão, Nia e a Mosia, Nia residência própria. Quero que não quita a Lourenço. Ok, a posição de você, parte, senhor ministro, a parte relevante, mas confirma que a Tecnia Reca está aqui, né? Atau saun be makalo hone saladun lao tu ir nini dalan la respeita ba imunidade sira hane san bohin hau hostel ma be hau confirma continua confirma na fatin e dia parte recomenda para tu bele hare ho qualidade hane san a governa servisu ka hak nene ma june be sa ita nene con certeza ita hot hot opinione vale tamba opinion pessoal ida mas você e caso concreto ainda né suspeito raci também tribunal e há de dentro de trâmites legais será neve maquia para tu ver garante não assegura com a legalidade lá tal direito cidadão será ninguém que causa sempre e há trâmites legais será neve maquia a vela for a noite de engataca por exemplo ita halo e a busca da revista Tuirita Ninha Código Processual Penal Ninha, até até que ataque, por exemplo, e artigo 53 e 52, 53, colher com a mão em chama que está a busca de 56 Ninha. Buscas revistas não apreensões, Sira. Bela e a caráter urgente, bela e a caráter Sira também, comandado, também razão, primeiro interrogatório Sira no Vema que está a bela e halo, polícia. Bele halo, tamba mandato. O polícia la precisa rei mandado mai husineba tamba iha situação sirenebe mai ho ita suspeita kata ho karakter urgente. Ia flagrante delito rom, bele halo buscas, apreensões halo medidas de detenção imediato, depois apresenta vai iha autoridade. Agora, com certeza malo que sira se russo. Será que ida ne competência sira nessa né comissão anticorrupção iha nessa iha artigo 6º artigo 5º lei comissão anticorrupção ninho até até que ataque iha matéria investigação criminal comissão anticorrupção iha competência ato realiza inquérito sira recolha notícia de crime sira descobre a gente se irá nevema responsável vai a prática criminal em linha raci procede no identifica vai a ema se irá neveita será halo identificação vai a ema neve cara que está suspeita no mos halo prosecução será vai a notícias que medidas necessárias será rodibela atua nessa órgão polícia criminal de liu a talo cumprimento vai a artigo 52, poder, polícia linha para atuá-lo, medidas irá prevene, para atuá-la vela, crimine, linha, provas que se sabe bem que está suspeita, bela laco, que bela cessão se faz na beita, identifica que está a vigilância, não está identifica. Normalmente, a tu haka tama vai a palácio governo, o que precisa retan autorização rumo ao seita seita leia leia até ter a for autorização seita for autoriza bela e a fuga de informação da vou tirar vela até né cada vou vela até cada vai ir ao simo mandado a partir de né tem que isola queres para ir a bela e a fuga de informação então ir investigador sira halo sira no serviço técnica tática operacional pode halo medidas sira para tu evita é informação não é bela lá, é mas ela bela assiste é com a ba objeto que se san roma não veita tu halo bu hatu aprende
di interesse bai ha reforce ya provasira bai ha proses kriminal di dalamnya pando ita halo ida ne ho responsabilidade halo ho persistência lei intenção subjetividades mebe ita halo articulação de bai ha atribuições de competência neve lei for a comissão anticorrupção atua. Agora se ia é uma Roma ia nem percepção não é nem ponto de vista raci mas nessa é uma neve responsável para nessa comissário comissão anticorrupção nem papel mas para tudo atua segura de um exame halo realização halo implementação ba mandado ida ne ho na cono ho responsabilidade e label foi espaço para tu ne mandar o nome meita tu realiza dela e a fuga que a label e label consegue a execução vai ir mandado ida ne ninia e la ia razão para tu é uma halo obstrução né sem a halo obstrução não significa que tá bela halo impedimento vai ir autoridade competente ninia serviço atau halo eksekusi. Tahu ini harus responsif dari saya loh. Tahu itu tuh tuh yang obligasi atau bela kolabor. Bayi hira autoridade polisi al sir halo ne servisu. Bayi hira irida halo ne servisu. Tengk i harus respeto mutua. I harus respeto mutua. Halo ne fatin servisu ho irida nini. Awan ini buska servista laos buat fongi da bayi itaninia rain, itaninia instituição setor justiça ninha busca as revistas halo iha fatimbara clomos halo bebecon e laos boa novidade da bahia órgão polícia criminal especialmente nessa comissão anticorrupção ou órgão polícia criminal será social ok orce ohin parte relevante senhor relevante me declara que a tecnia confirma que a tecnia laos aneta se respeito e depois nos orce confirma kata parte relevante será que ainda nela foi hamate spirit investigação outro lado não dar hane ser responsável comissão anticorrupção responsável vai investigação criminal ninha processo rototo netama ho tem que atene ho tem que assegurar para tu confirmar los duni suspeito ma que dane razão fundamental também sama que halo identificação razão também suspeito mais do que é fato né para toda a confirmação e tem que sujeita vai lá ir a botar conflito de interesse conflito de interesse vai ir a ao ir relacionamento ao halo promissas roma vai ir cara com sedit mas também né e obrigação então quando ir sujeito não vai processo criminal tem que ler se me der lá próprio comissário tá adjunto comissário de investigação criminal, diretor-geral da investigação criminal, chefe de unidade de investigação, sire e obrigação a tabela acompanha, preside e não acompanha processo toma. Lalau para a tua segura com a legalidade. Vela detém ou la vela detém. Se detém, também a razão saída. Se la detém, também a razão saída. Se me preside, é... Nesse caso concreto, ele deu a instituição independente da Comissão Anticorrupção, é comissário da Comissão Anticorrupção. Só vai ir a minha lei, a minha velha delega, vai ir a minha adjunto, para junto, ou vai ir a minha investigador Sirceno. Ok, mas ligado ao caso, né? Não é que saia na consumo público ou serviço CACNE, Itarrasi, senti a nessan hetan pressão ruma gale para tu hala o serviço nega hau ni carreira profissional tinan rano resin roa iha defensoria pública a nessa é uma jurista timaru e agora hau comissário hau senti confortável los adliu ma cavano ita liberta ita ne patria adliu ma kita liberta ita ne patria portanto hau no ita ototo ia coragem teu ototo ia respeito mútuo teu todo solidário e amado, Timor Leste a cara, é meu todo a cara, Moris e a território nacional Timor Leste, e a lei neocos, e a justiça ida vai meu todo,
É uma rotuta, não é uma sujeita à justiça, é tribunal, uma que dá lá ícus a tua condena de sala ou la sala. Ah, eu beleci no telefone, mas eu senti lá ofendido, também eu ralo onde se bicho, eu confortável, né? Eu determinação, lá ia a cor, lá ia interesses, só ia direito interesse, vai ir a legalidade, tu ir processo na linha lá. Okay. Ida nema kau ni papel principal. Okay, senule. Ida nih hanya sang fase dahulu. Tera ke fobi mampara kak bau ini ia kibir para tu belah. Krim nak monso tengki enfrenta. Mudar autoridade la bela recua. Tambah atribuições de competência na lei fo. Estado, liu sine povo, fo para tua tua. Corre risco com certeza, corre risco. Mas se ela vê recua, vai ir criminoso ser a ninha comportamento. Então tem que atuar. Para tu bela, a moço, Estado ida democrático, a Estado ida direito. Rigor, e renevar. E tem lá ir tão compromisso selo. Se o la sala é mala boca. Se o comportamento vai ir regularidade, ela tem que boca e tabota. Estado e autoridade para tu impõe a autoridade, o de bela, é uma selo que ela supera. Lá ia ter razão, selo. Tempo lá ia beita, tu bela a discussão, a boa de bem, mas serve. Nem não der autoridade. Eu até nem tenho que dar uma lagosta, eu. Mas bem, não der autoridade, eu ia vocação. Eu não ia carreira, não der nessa glória, eu ia vocação, eu ia responsabilidade, a tua tua. Essa medida, eu estou, tu não vem aqui, tu para tu bela assegura, não garante direito fundamental cidadão nenhum, vai acesso à justiça. Va ema ne be senti prejuízo, estado prejuízo, sente di anche tak bele recuperare. Ema ne be senti sai vittima ni he diritto a tu bele, esercer diritto sira ne bele i fo, ho di bele, halo impugnação, halo contraditorio, a tu defende ni diritto i reperante autoridade competente, e tribunal, pra tu bele halo pronunciação, pra tu halo justificação, katak, Haulaos, qual autor vai a processo né? O Haulaos autor, Haulaos agente criminal vai a processo de né? Então, nem tem que, até ter boa turma vai a tribunal, e tribunal livre a tua apreciação, e dando vem a clause, e dando vem a sala. Ok, é o serviço CACNE, mas que retan apreciação boa, que público, não mos povo, mas bem parte, balo, não na fato, me preocupa, cata. No caso, o Senhor Mário, né, boa tida, né, é dinâmico e necessidade moderna. E te foi sair o estado ida, né, deu se trauma ida, naro, sair nessa identifica italiano da nessa estado ida, sociedade ida moderno, nia adaptação. E é uma balo a cara que halo evolui, é balo a cara que está lá, e é balo se halo adaptações vai a realidade. Com certo, saída que está halo, tem que aborda a carretura e o trâmite legal, sira, halo a objetividade e legalidade. E tem halo a perseguição, se nem sujeita a investigação criminal, nem tem que obrigação, nem tem que brani a tabela, rassouro, pode defender. Boa de ver, mas nem ralo vai ir a autoridade competente. Autoridade competente, se é la bela ralo medidas com a ação Roma, medidas crueldade Roma, vai ir a itininha cidadão Sira, neve, sujeita a ler processo de investigação criminal. Também ir a dentro autoridade siranense, ir a mos fiscalizador, que é uma Sira neve, ralo supervisão, é comunidade, livros de autoridade competente, ralo fiscalização vai ir a. Autoridade siranenininha serviço. É concretamente, nesse caso, a Comissão Anticorrupção. Politicamente é uma se isolga, mas bem, se ir a serviço ir a nevei, ir a benefício, ir a valeu, ir a ninha resultado nevei, vai interesse público ninha, então se retam a apreciação nessa ohim, Sr. Mário Temer, ela vai. Ok, e custiu o público, sira, sair da maca, e tá tu rosto, que ela, né, la bela haré. Halau di serviço mais ou menos. Fier vai ter autoridade, órgão judicial, justiça no bem que te hari e tinha no anulo recém bacota no da nesse estado. E te fier vai ter autoridade judicial xira, tribunais, ministério público, advogados, oficiais de justiça, no mais vai ir
órgão polícia criminal sire, sociedade tem que organizar, precisa halo denúncia, vai a crime sire neve, em Roma, tenta a tubela nauca, futiça sang estado ninien vai interesse pessoal, halo denúncia, denúncia vele liu-se anônimo, hatoba a autoridade sire, hatoba e a rede sire neve halo o insama que a tua força, medida sire vai prevenir no combate à corrupção, liu-se média sire neve, durante ne halo serviço na casa, o insama que a tua halo descobrimento vai a crime sira organizado sira, tanto é crime corrupção, não mais crime conexo sira, para isso é bela halo erradicação, bela combate à criminalidade e corrupção que tem no Timor-Leste. Lá é tanto alancelo, tem que, hau é responsabilidade, a tu bela serviço, vai é estado e dané, hau é direito a tu cima, boa de bem a caunil, boa de bem a clausa unil, tem que pertence bem a selo com unil, e lá bela apropria, no dar a nessa naim vai é, boa de bem a pertence bem a povo, pode never pertence a Estado Unido. E da mesma que a cara que Husikela, Husunafati, comunidade, a tu sai, Hanesan, cidadão, never atento, Halo Nafati vigilância, Fona Fati informação, vai a autoridade Sira, e no Neno Negre Negre, e tabela e a governação e da neve, e a credibilidade, e aposta vai a transparência, a contabilidade. A tu não é a distribuição e tem capital social e da neve, é equitativo, vai e tem linha povo, e merece a tu bela fó, importância vai e saúde, educação, estrada, moço, vai e interesse público. Então, lá é a razão para a tu bela usa no halo decisão política pública linha, ou orçamento público estado linha, vai e interesse privado. E da neve que sai a nessa. Lia fon e da rua, que é o cara transmite para a comunidade Xira, Barredi Xira, neve durante, né? Média comunicação social, sociedade em geral, para tu e coragem, que está aqui, tem que hacat dogba oi, lia russi, remete integridade, lia russi, reforça Xira, vai combate a criminalidade e corrupção em Timor-Leste. Pronto, você continua. Hau ya compromiso ide ho komisan be agora. Ok, terima kasih. Ok, mangkir ide nema ka posisang ho se komisari, komisan anti korupsan sinyo ormai ini, servi ormai ini, liado ho ka proses buska no apresan ho se iya gabinete mas kehetan a kritika barak behetan a posisan, mebe posisan ho se ka din, makanesan ho in aktuali jana katak ejekutare manda ho se tribunal ini, makanesan polisia serviço polícia criminal em Malucre. Eu obrigado agora para esta voltar a continuar explorando para tornar o balanço da informação no local. Obrigado agora para esta voltar.